Pessoal, a gente tá em Marquinhos, uma cidade do interior do Paraná, né, meu? Que tem 4.000 habitantes. E eu já tô com sotaque, porque eu pego muito fácil. Enfim, a gente vai fazer uma fogueira hoje, porque tá friozinho. Pra gente, né? Porque pra eles tá calor. E aí a gente veio aqui numa serralheria pra pegar madeira velha pra fazer. Qual madeira é boa pra pegar? Qualquer uma? Vai pegando, as mais sequinhas. Bah, você sabe que até pegar esse fogo. Ah, eu faço. Oi, Homem-Aranha. Eu não sabia que o Homem-Aranha morava aqui. Nossa. Olha só, noite de fogueira por aqui, pessoal. Fizemos uma fogueira linda e agora a gente tá fazendo um pão de alho, versão rústica. E aí, galera? E aí? Vinho. E aqui tem umas coisas: queijo, salame, pãozinho, bis, tem marshmallow, várias coisas. Bom dia, pessoal. Bom dia, Marquinho. Gente, já amanheceu, já clareou, né? Tava mais escuro. Ali tá mostrando que tá clareando, ó, o sol. Ali tá mostrando. Primeiro dia aqui em Marquinho, dia mesmo, né? Porque ontem teve a fogueira que vocês viram. E hoje vai ter muita coisa. Bom dia. Júlio, cadê você? Júlio? Eu tomei um susto, aqui eu caio, tô com esse negócio que faz eu tô Júlio, onde você tá? E agora no 3 a gente vai bater palma. 1, 2, 3. Stop. Agora sim, com esse controle mágico, ele não vai se mexer mais, porque esse controle tem um super poder. Quando eu aperto esse botãozinho, ele para e fica totalmente parado, estagnado. Como por exemplo, ele está aqui agora e mostra pro pessoal desse minuto. Esse botãozinho não vai apertar. Quer ver ele se mexer agora? Marcolino! Volta! Não! Eu acordo de manhã! Eu acordo de manhã! De manhãzinha! De manhãzinha! Quando eu vejo o Marcolino! Quando eu vejo o Marcolino! Desfilando de calcinha! Tá fazendo bullying. Ué, desculpa. Bullying. Desculpa. Bullying. Marcolino! Para com esse braço! Bullying. Que bafo de tubarão que é? Bafo de Você tubarão. quer ver? Tubarão. Olha aqui o meu bafo, ó. Ô, Marcolino! Peraí, eu tenho uma tesoura, Ô, Marcolino!
Pensando dos passarinhos voando e as árvores passando aqui do meu lado. Quero teu anel, brilha mais que ouro. Palmas para ele, Marcolino. Calma, amiga, teatro, é tudo de mentira. Agora me apresenta, Marcolino. O Marcolino tá ao contrário, meu filho. Isso, vira, isso. Oi. Palmas para minha amiga e palhaça Pietra. Hoje, gente, vocês vão aprender a fazer, ó, um fantoche. Vou mostrar pra vocês o fantoche que eu fiz. Essa daqui é a Ju, tá bom? Fala oi pra Ju, gente. Oi, Ju! Oi, galera! A Ju, gente, ela tá bonitona assim agora, mas ela não era bonita assim não, ó. Ela era um papel, ó, sem graça. E agora vocês vão transformar esse papel no fantoche de vocês. Então, ó, não precisa brigar. Eu vou entregar um pra cada um, tá bom? Então, calma aí. Tá virado pra gente, que a gente vai começar a fazer. O olho, todo mundo faz o olho que quiser. Pode fazer um olho grande, olho pequeno. Eu vou fazer um olho com cílios. Então, o meu olho, ele vai ser assim. Palavrão, né? Empoderado. O que é isso? Na verdade, sim, a ONU, em 2015, juntou vários chefes de estados, pesquisadores, cientistas, ministros, senadores, e fizeram uma cúpula e chegaram à conclusão meio que óbvia, né? Se a gente continuar evoluindo da forma que a gente está evoluindo, não vai ter comida, não vai ter água, não vai ter mata, não vai ter meio ambiente, a gente vai estar detonando o planeta. Então eles estipularam algumas metas, alguns objetivos, que são 17 objetivos. Quanto mais clara a informação ela chega, mais a absorção. E o que a gente trabalha muito aqui nesse projeto? É a linguagem gestual, corporal. Vocês sabiam que 93% de informação que a gente troca, por exemplo, estou falando com vocês agora, 93% que vocês estão absorvendo de conteúdo é um gesto, minha expressão e meu tom de voz. 7% é o conteúdo. E para finalizar nosso vlog, hoje é sábado e agora são 8h30. E a gente tava na cama porque a gente ia tomar café, mas o Aco não tinha acordado, enfim. Só que o café de sábado vai até 8h30. Então a gente tá descendo assim, ó, do jeito que a gente acordou, pra tomar um cafezinho da manhã, né? E voltar a dormir, não sei, porque a gente sai 10h30.